vamos nas nossas apresentações oficiais. No corner azul, representando a equipe Tubarão Team TF Team Sete Lagoas, eu apresento para vocês Vanderlei de Jesus. E o seu adversário, representando a equipe Evolução Muay Thai Itabirito, ele que tem apenas uma luta. Faça o barulho e recebam Edson Júnior e o nosso árbitro central, André Debrô. Prepara a próxima luta. Rodrigo Alves, Tim Guga e Augusto César, Eds Baiano Team. Baiano Team, Augusto César. Segundo round, luta! Vai!
Prepara a próxima luta. Rodrigo Alves, Tinguga e Augusto César, Edson Baiano.